Ah, Distrito Federal bate recorde de transplantes de coração. Esporte: Governo Federal lança plano para fortalecer o desempenho do Brasil nas Olimpíadas de 2016. E na reportagem de hoje você confere uma dica cultural para o fim de semana. O Notícia Suprem começa agora. Fique conosco. O Distrito Federal superou nesta semana o recorde histórico em transplantes de coração. Em apenas nove meses, o Instituto de Cardiologia do Distrito Federal realizou 13 procedimentos, dois a mais do que o recorde anual. Se forem considerados também os transplantes de córnea, rins e fígado, já são 331 procedimentos apenas no primeiro semestre deste ano, 142 a mais do que no mesmo período do ano passado. Foi lançado nesta quinta-feira o plano Brasil Medalhas 2016, que prevê uma série de novos investimentos nas modalidades olímpicas e paraolímpicas com foco nos Jogos do Rio de Janeiro de 2016. Um dos objetivos do pacote é melhorar o desempenho do Brasil nas competições. Para isso serão investidos R 2 bilhões e meio de reais em medidas como a compra de equipamentos, materiais esportivos e pagamento de bolsas para os atletas. Melhorar a saúde das grávidas é um dos Objetivos de Desenvolvimento do Milênio estipulados pela ONU. E a reportagem que você vê agora mostra produtos e serviços para garantir a qualidade de vida das gestantes. Mamães de primeira viagem e as experientes também estão com motivos suficientes para fazer a festa. A quarta edição da Expo Mamãe e Companhia de Brasília, que acontece no Gilberto Salomão, reúne uma extensa gama de produtos e serviços que atende desde gestantes até crianças nos seus primeiros anos de vida. A feira é organizada pelo Anuário Manual da Mamãe. Referência a informações sobre saúde para este público. Uma maratona de palestras gratuitas vão esclarecer as gestantes sobre amamentação, benefícios do Pilates na gestação e emoção na gravidez. Esses são só alguns exemplos. É um lugar onde a mãe pode vir, tem lugar para deixar a sua criança enquanto ela pode fazer as suas compras. Né? Nós tentamos aliar aqui tudo o que a mãe precisa, desde o início da gestação até a fase infantil-juvenil do filho, em termos de produto, serviço e informações na área de saúde para gestante e saúde para o bebê. Até domingo, os visitantes que passarem pela Expo Mamãe e Companhia vão conferir expositores de produtos e serviços em mais de 62 estandes. As expectativas é que até o final do evento, 40 mil pessoas passem por aqui. Entre os expositores da feira está um laboratório de banco de sangue do cordão umbilical. Os representantes explicavam para as mamães presentes a importância de conservar as células-troncos do bebê para curar possíveis doenças no futuro. Havendo a necessidade no futuro, uma utilização dessas células-tronco para um transplante de medula, sem que haja necessidade de se procurar um doador compatível, já que vai ter armazenado do próprio bebê essas células-tronco retiradas do momento do nascimento. Outro segmento muito procurado no local é a moda para gestantes. Segundo essa empresária do ramo, as grávidas de hoje valorizam o um conforto oferecido pelas roupas especializadas. Ela é uma roupa bonita, acompanha a moda, mas ela tem aquele conforto, né? Da, no, da anatomia mesmo do corpo, tem todo um conforto, né, que vai garantir que ela, que a barriga cresça sem estar incomodando, né? Acho que a gestante ela tem se conscientizado disso. Mas além de saúde e segurança, a feira também oferece momentos de Contração. Um exemplo é o estande dessa fotógrafa especializada em recém-nascidos. Ela conta que a arte de fotografar bebês é muito específica e todo o cuidado é pouco nesses casos. É um trabalho bem difícil, assim, até ensaio de recém-nascido ele demora um pouco mais, é de três a quatro horas, porque realmente a gente tem que ter muita paciência, tem que ter muito cuidado para poder fazer tudo com segurança mesmo para o bebê ficar bem. Quem passou por lá saiu elogiando. É bom que tem todos os estilos reunidos aí, tem roupa, tem sapato, tem decoração, é, coisa para, tem brinquedo, tudo junto no mesmo lugar. Você pode ver, né, t -t tanto a parte desde gestante até crianças maiores. E aí você consegue condensar tudo num lugar só ainda mais porque normalmente a gente não tem muito tempo de ficar correndo atrás de muitas coisas, né? A programação completa do evento você encontra no site www.expomamanhecia.com.br. A Comissão de Assuntos Sociais do Senado aprovou em caráter terminativo um projeto de lei que regulamenta a profissão de cuidadores de idosos. Poderão exercer a ocupação pessoas com mais de 18 anos que tenham concluído o ensino fundamental e curso de qualificação específico. Porém, os profissionais que trabalharem na função há pelo menos dois anos serão dispensados da exigência do curso de capacitação. O Comércio do Distrito Federal vai abrir 6 mil vagas para empregos temporários no fim do ano, segundo o Sindicato do Comércio Varejista do DF. As lojas já se preparam para fazer as contratações que começam a partir do dia 1 de novembro. As vagas temporárias são uma oportunidade de efetivação no emprego, mesmo depois do vencimento do contrato. A expectativa do sindicato é que 20% dos temporários sejam efetivados. A nossa dica cultural é a exposição do artista sergipano Gênero Augusto. Na ocasião, também vai ocorrer o lançamento do livro Um Lugar Longe do Mundo, do escritor César Brito. Pintor, ilustrador e desenhista, o nordestino Gênero Augusto ficou conhecido por retratar os trabalhos, a vida cotidiana e os contrastes sociais em suas obras. O curador da exposição explica que o artista foi um dos percursores da arte moderna no Nordeste. Além de ser o ilustrador da obra, Tenda dos Milagres, do escritor Jorge Amado. Ele tem uma carreira focada na estética moderna. Né? Não obstante o modernismo ter acontecido no eixo Rio-São Paulo em 22, ele chega um pouco mais tarde, quase. Duas décadas depois no Nordeste. E Gene vem a ser exatamente o expoente dessa estética moderna, tanto em Sergipe como na Bahia. A exposição Genes, Cores de uma Vida, tem como objetivo homenagear o artista Sergipano. Com 20 quadros e o lançamento de dois livros, o evento acontecerá nesta segunda-feira, aqui no Centro Cultural Banco do Brasil. Um dos livros que serão lançados na exposição é deste advogado, que atualmente é presidente da Comissão de Relações Internacionais da Ordem dos Advogados do Brasil. Advogado por profissão e escritor por hobby, ele conta que já está na quinta obra publicada. Desta vez, o romance Um Lugar Longe do Mundo tem como tema a história de um empresário que possui várias ambições e paixões, mas sempre se depara com as lembranças do passado. Um personagem que narra. É uma narrativa de como ele entra nas suas próprias contradições em ser um, um empresário influente e, ao mesmo tempo, se depara com as coisas simples do seu passado e como ele poderia ser feliz se copiasse as coisas do passado o seu relacionamento com. Com o, o tráfico de influência, mas ele pode abrir mão do dinheiro, quem está acostumado com ele. O escritor conta que este livro tem algumas peculiaridades. A ideia da obra nasceu por causa das várias viagens que ele tinha que fazer a trabalho. Por causa disso, o livro foi todo escrito dentro do avião. Esse livro foi escrito única e exclusivamente nas minhas viagens de avião. Nunca escrevi fora do, do tempo, do time do avião. Então ele é um filho, um, um um livro inspirado no ar, inspirado nas alturas, inspirado nas nuvens. Um convite especial a todos que visitem o Centro Cultural do Banco do Brasil a partir do dia 18. É, a exposição está aberta ao público, é sem censura, a entrada é franca. Vale a pena conferir. Lembrando que a exposição será lançada no dia 17 de setembro e segue aberta até o dia 7 de outubro. As visitas são de terça a domingo, de 9 da manhã até as 10 da noite. Um grupo de cientistas britânicos estuda um meio de devolver a audição usando células tronco embrionárias. Para eles, este é um enorme passo que poderá ajudar pacientes com surdez incurável causada por danos nos nervos. De acordo com a pesquisa, que ainda está em fase de testes, as células podem proporcionar uma recuperação de até 46% na audição. A nona edição da Feira de Música de Brasília segue até novembro com mais de 35 apresentações de artistas locais. Neste sábado, o Centro Cultural Banco do Brasil será palco dos shows do Quarteto Capivara, Totem e Renato Matos. A feira será às 16 horas com Entrada Franca. E essa edição do Notícia Suprem está terminando. Muito obrigada pela sua companhia e um excelente fim de semana. Até mais!